Bom, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Tô aqui na minha estaçãozinha, humilde estaçãozinha de trabalho, e a gente vai dar uma olhada aqui como é que tá a Black Friday aí da GearBest, que é uma parceira aqui dos nossos canais, certo? Então a gente vai entrar aqui num dos nossos vídeos que a gente postou aqui falando da Black Friday. Ó, esse aqui é um vídeo nosso que a gente está aí te mostrando. E a gente vai ver como é que tá esses preços aqui. Nesse vídeo que a gente postou aí para você, ó, vou até baixar o som aqui. Esse vídeo que a gente postou aí para você, esse vídeo ele vai dar um punhado, várias mesmas opções de você tá aí, né, comprando na Black Friday aí da China, né, da GearBest, que é uma parceira aqui nossa. Então a gente vai procurar aqui, vamos ver aqui os cupons, eletrônicos consumo, site global, vamos aqui em celulares, que é uma coisa que todo mundo procura. Então você vai clicar ali em celular, tem um cupom, você pode pegar esse cupom, a gente já explicou aí também. E aqui vem artigos para celulares, né? Então são vários artigos para celulares. Não tem o celular mesmo, são artigos, ó. Então, vários produtos, acessórios para celulares, são vários acessórios para celular. Então a gente vai voltar aqui, vamos procurar um outro aqui. Vamos na página global, que é a página global, ó, site global. Tem um cupom também que você vai ter 5% de desconto aí. E aqui a gente vai ver todas as oportunidades aí, ó, Black Friday te avisando aí. E aqui vem produtos aí que estão em promoção já, ó. Ah, cartão Samsung de 64 GB por R$ 47,37. O preço está até em reais aqui. São várias oportunidades. O Xiaomi, o Pocophone F1, pessoal, tá por R$ 1.224. E você ainda pode aplicar ali aqueles cupons de desconto que a gente deixou para obter um desconto maior ainda. Então aproveite aí essas oportunidades. Sei que tem muita gente reclamando um pouco aí do preço, mas é coisas do nosso país, né, infelizmente. E se você fizer uma comparação, ó, vou mais um exemplo aqui, o Xiaomi Redmi Note 5, R$ 750, um smartphone da Xiaomi. O que eu estava falando é o seguinte, se você for fazer uma comparação, somar ainda aí o preço desse frete com o preço do aparelho, do produto, você vai ver que compensa você ainda está comprando aí através da GearBest. Então você sabe que os preços realmente caem, são preços baratos, está em plena Black Friday. Você vai pegar aqui, como eu te disse aqui, ó, eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo que a gente colocou lá, o vídeo é aquele ali que você está vendo, ó, o vídeo da Black Friday, e aqui embaixo a gente tem vários cupons aí, é só você copiar o cupom e o desconto que tem, você copia o cupom aqui, certo? E no final lá você coloca o cupom, você vai obter esses descontos. São vários itens, vários departamentos, todos eles a gente deixou esses cupons aí, certo? Eu espero que eu tenha te ajudado, compensa você dar uma olhada, a você participar da Black Friday aí, que realmente os preços são baixos. Então a gente está deixando mais esse vídeo para te alertar, procure aí aquele produto que você estava esperando, que você estava pesquisando, que vale a pena você ter esse produto aí. Um grande abraço, se você precisar de alguma ajuda hoje, pode entrar em contato, eu vou tentar responder aqui o mais rápido possível que eu puder, certo? Então um grande abraço e até os nossos próximos vídeos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado.